vídeo no canal pra vocês, pra quem não me conhece. Eu sou Ana Vieira, você tá no canal falando sobre tudo, gente. Eu tô muito feliz de fazer esse vídeo pra vocês. Muito feliz. A primeira vez que eu vim em Campos do Jordão, eu me apaixonei. Esse lugar ficou no meu coração e eu precisava voltar. Hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da nossa casa aqui em Campos do Jordão. Vou mostrar pra vocês, gente. Vocês vão ver que é lindo, maravilhoso. Tem um paisagismo incrível. Meu marido já está ali, ó. Dá um oi aí, amor. E é isso, simbora. Essa daqui é a nossa casa. Hoje eu vou filmar pra vocês por trás das câmeras, estou aqui. Mas eu não gosto muito daqueles tours que as pessoas ficam olhando, sabe, pra câmera e tal. Então eu prefiro mostrar só a paisagem. Esse aqui é o paisagismo que nós temos, essa visão maravilhosa. Pra quem não sabe, gente, eu vou botar aqui, ó, linkado aqui ou aqui, tudo pela minha casa, né? Que é onde eu moro, lá no Rio. Aqui tem o nosso carro, nossa garagem. Ali em cima já é o vizinho, tá vendo? Aqui tem a nossa garagem. Aí aqui tem espaço para mais carros. E ali é uma rampinha que sai. Depois eu mostro pra vocês, tá? Enfim, essa daqui é a porta de entrada. Aí aqui tem a nossa garagem. Nosso carro fica aqui. Aí entra por ali. E bem-vindos à minha casa. A porta de entrada, igual vocês viram que nós acabamos de entrar. Já vai deixando, gente, o like, se inscrevendo aqui no canal, assinando o sininho de notificação, vai ajudar bastante a gente. Aqui é a cozinha que eu vou mostrar pra vocês. Acho que já deu pra mostrar agora. Ó, isso aqui, ó, porta de entrada, já entrou. Aqui é a cozinha. Olha, aqui tem esses armários, fogãozinho que minha mãe faz comida pra gente. Ali a nossa pia, ó. Geladeira, uma areazinha que a gente guarda produtos. Ó, e aqui tem a nossa lavanderia. Aqui é um tanquezinho, aqui tem outra porta que dá lá pra fora. Aqui é o aquecedor. Ó, lavanderia. Vamos fechar aqui. Pro vento não atrapalhar a gente. Enfim, essa é a nossa cozinhazinha. Tem essa porta bem bonita, ó, que ela fecha toda. Olha, cozinha linda, gente. Eu amo minha cozinha. Aí aqui tem essa areazinha, né, que é a área da gente tomar café. Ali tem a sala, a suíte principal e aqui o hall das suítes. Mas desse lado, eu vou mostrar pra vocês, ó, a área preferida da minha mãe. Aqui tinha uma mesa, mas ela levou lá pra fora. Aqui nossa churrasqueira. Ah, sabia. Eu falei, tinha uma mesa aqui. Minha mãe deve ter levado lá pra fora. Já trouxe pro sol, porque o sol tá maravilhoso. Não quer outra vida, né? Não, pegar bastante vitamina D. Tem que tirar o casaco. Minha irmã, pra quem não acompanha o canal. Oi, pessoal. Olha, gente. Tem essa varanda. Aqui dá pra sala, ali pro meu quarto e ali pro meu quarto também. Tem essa varanda enorme. Olha, igual eu mostrei pra vocês, desculpa o ruído, ó. Lá onde que eu falei, lá atrás da casa, dá nessa rampinha aqui, ó. E aqui dá na entrada da casa. Ali é a nossa porteirazinha. Olha. Olha que visão incrível daqui. Muito bonita. Agora vamos entrar novamente. Muito bom, né, mãe? Ó, aí aqui tem um espaçozinho. Olha, vamos lá. Aí aqui, chegou na nossa areazinha, vamos voltar pra sala. A sala é um charme. Olha, aqui tem a nossa TV, né? Aqui tem uma lareirazinha que a gente liga à noite, porque, gente, aqui faz 2 graus negativo. Acredite se quiser. Olha, aqui tem o que eu acabei de filmar pra vocês. Agora vamos pra suíte presidencial, suíte do casal, que eu amo demais. Nosso espaçozinho, aqui tem um lavabozinho para as visitas, ó. Um lavabozinho para as visitas. E agora vamos
pro meu Meus quarto. amores, vou fazer uma maldadezinha com vocês. Vou deixar meu quarto por último. Agora eu vou pras outras suítes. Simbora. Lavabo, meu quarto, vindo pra cá, voltando pra entrada de novo, ali a porta de entrada. Aqui tem esse hallzinho, ó, que dá lá pra cima. Aqui são 3 suítes. Não, minto. Aqui são 6 suítes, tá? E a garagem entra por aqui, que aqui também tem vaga pra 6 carros. Vamos lá. Entrando aqui, tem o quarto da minha irmã. Olha, aqui o guarda-roupazinho dela, a caminha dela. Aqui dá pra garagem. Aqui, gente, dá pra garagem, ó. Tá vendo a rampazinha? Ali onde tá o meu carro tá bem aqui. E ali já é a casa do vizinho, ó. Quartinho. Aqui no quartinho da minha irmã também a suíte. Olha, o banheiro dela é muito grande. É enorme o banheiro dela, gente. Bem grande. Aí, saindo aqui do banheiro dela, vem o quarto da minha mãe. Olha, quarto da fada, maravilhoso. Guarda-roupazinho dela. Aqui tem a janela da maravilhosa. Olha, ali, ó, já é a janela da minha irmã, tá vendo? Mesma coisa, gente. O quartinho dela é lindo. Aconchegante, bonito. Aqui também tem o banheirozinho da fada. Olha, tudo arrumadinho. Simbora. Vamos subir agora. Vou mostrar pra vocês lá em cima. Meus amores, essa daqui é a escada que nós acabamos de subir, tem essa areazinha. Ali tem uma portinha onde a gente guarda algumas coisas de limpeza. Aí aqui tem esse corredorzão aqui, ó. Aqui tem um quarto de hóspede, bem bonitinho, bem simples, bem básico. O quarto de hóspede tem uma visão maravilhosa. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Olha, a visão que o quarto de hóspede tem. Olha, de Campos do Jordão inteiro. Muito bonito, né? Simbora. Próximo cômodo. Aqui tá inacabado, a gente ainda tem algumas coisas pra fazer. Aqui tem esse banheiro de hóspede aqui em cima, ó. Bem simplesinho, também tem água quente e água gelada, tem aquecedor em todos os quartos. E aqui tem esses 2 cômodos. E agora nós vamos pro meu quarto. Já deixa o like de vocês, por favor, pra ajudar. Se inscreve aqui embaixo no canal, assina o sininho de notificação. Eu tô 24 horas no meu Instagram. Vou deixar aqui embaixo, @ana_beatriz. Meu marido está deitado, mas finge que ele não está. Porque eu tenho que fazer esse tour pra vocês. Aqui tem um espelhão que eu amo. Olha, um espelhão. Aqui tem essa porta de entrada. Aí aqui, ó, tem esse guarda-roupa planejado. Aqui tem umas coisas. Olha isso, gente. Aqui vinha minha cama maravilhosa. Meu marido tá aqui, então não vou mostrar muito. Ó, aqui tem um closetzinho. E aqui, desse lado, vem o banheiro da suíte presencial, ó. Que lindo. Muito bonito, né, gente? Eu gosto muito. Eu acho muito lindo. A cama é queen size, então ela é bem grande. Olha. Aí aqui vai pra varanda, onde eu falei com vocês, onde minha mãe tá ali do outro lado. Aí aqui tem essa areazinha, tem que botar mais algumas coisinhas aqui. E é isso, gente. Deixa eu mostrar aqui novamente, ó. Sala. Acho que deu pra vocês verem tudo, ó. Sala. E a areazinha. Voltei pras gatas. Dá um tchau? Tchau. Dá tchau, mãe. Tchau. O sol tá maravilhoso. Tchau, tá maravilhoso. Ela é do vídeo. Ela tá quietinha comigo. Quando ela vê vocês, ela Já começa. era. Ela adora. Eu adoro falar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado.